Às vezes tenho ideias felizes. Às vezes tenho ideias felizes, ideias subitamente felizes, em ideias e nas palavras em que naturalmente se despejam. Depois de escrever, leio. Porque escrevi isto. Onde fui buscar isto? De onde me veio isto? Isto é melhor do que eu. Seremos nós neste mundo apenas canetas com tinta? Como alguém escreve a valer o que nós aqui traçamos?